puder arranjar aqui um par para dançar o tango. É, bora. Deixamos já o acordeão, deixar tudo e vou dançar o tango. Este lojinho é muito maroto. Ai, ai. Pessoal, então esta música é para fazer lembrar os tempos em que o pessoal andava à escola. Mas não é os meus tempos, porque nos meus tempos já havia calculadoras, já havia telemóveis, já havia tudo isso. É no vosso tempo, no tempo em que vocês tinham que saber a tabuada. É verdade. Na ponta da língua e na palma da mão. Se eu fosse desse tempo, se calhar era mais na palma da mão, mas era com as réguadas. Então vamos lá aqui aos velhos tempos de escola. Vamos lá. Vamos lá, ver se eu me lembro disto. Bora! Oh,
só, isto vai ser até à morte, vou ficar tudo partido. Quando vem direito a mim, isto vai ser o meu fim, só por causa do trabalho. Oh, professora, não me mata, que eu agarro na sua mata e manda para o tartã. Oh, senhora professora, por causa de um camarada que me deu cabo da bola, como estou a jogar a bola e esqueceu-me da sacola onde tinha a tabuada. Oh, senhora professora, por causa de um camarada que me deu cabo da bola, como estou a jogar a bola e esqueceu-me da sacola onde tinha a tabuada. Já não sei há quantos anos que a gente não se vê. Obrigado por me seguires, boa. Minha Sila que eu guardo sempre no coração. Queridinho, nem horas disso ainda. A mulher está com o diabo no corpo, a corridinha a uma hora destas. Os amantes do Alentejo. É, os amantes do Alentejo. Beijinhos para a menina Sónia, que nos segue do Faial, ali na cidade da Horta. Uau! Ó Silo, há quantos anos que a gente não se vê? Para aí desde 2010, 2009, será? Há quase 10 anos. Uau! Ora então, pessoal, um amigo meu fez uma música dedicada ao acordeão, aqui esta, o meu companheiro de viagem, e eu dei um jeitinho aqui na música, vejam lá se isto presta para alguma coisa, está bem? Se não prestar, vocês digam logo que não vale nada, tá? Diz assim, ó Lajinha, arruma os dois e vai-te embora. Vamos lá então a esta. Coração, que me tens acompanhado.
Estava mesmo à sua espera. Temos que fazer uma surpresa. Eu já lhe explico como é que é no intervalo. É uma surpresa. Boa. Vamos ver. Olha, agora
vamos aqui recordar uma música já antiga, mas eu sei que vocês gostam de dançar estas músicas assim, mais encostadinhos. Coração com coração. Vamos lá! Mas
Assim numa velocidade não muito rápida, porque a GNR anda aí a aplicar grandes multas e nós, esta tarde aqui a dançar, não podemos acelerar muito. Então vamos lá mais uma!
Ai mãe, o bairro do Lajinha. Pá, a gente, eu vou tocar essa. Ora pessoal, agora vão aqui tocar uma musiquinha. Ela é assim muito rápida, muito mexida. Por isso vocês podem dançar com pares, sem pares, podem dançar como quiserem, está bem? Mas o importante é que toda a gente vai dançar. Pode ser? É, palhadores de macana! Cá no bairro do Lajinha há todos de pulo ao pé. Sapatos e sapatões, gastos até aos cordões. Vamos lá ver como é que é. Vá lá! Quero dançar, quero ir ao bailarino. Esta noite vai ser minha.
balinha, balinha.
Jorginho daqui a bocado vem tocar. Bolazinha a descansar. E quem rima sem saber é tu até morrer. Thank you.
Valenha.